We had everything. Próxima batalha. Gato preto comeu uma feijoada de rato e não tá vendo a barriga. Ele inicia soltando um peido explosivo. Se fodão, você comeu feijão podre hoje? Poxa, tu tá podre. Poxa, tu que não lava o toba. Mas pelo menos eu sou melhor do que tu. Eu sou foda. Poxa, tu não peida não?